to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky and I'm more. Salve, salve galera, eu sou o Rodrigo Couto, nós estamos aqui ó, na São Paulo Paraquedismo e hoje é dia de jogar o Kevin do avião. E aí Kevin, tudo bem cara? Eu sou o Rodrigo Couto, serei responsável pelas imagens do seu salto, beleza? Beleza. E aí, de onde que saiu essa ideia doida de jogar do avião? Ah, mas essa ideia foi, tomei essa semana, mano. Essa semana aí, arrastei aqueles dois ali comigo. É. E é isso, mano. É isso. Bora pular. E aí, tá ansioso, nervoso? Mano, tô ansioso, cara, quero pular, mano. Você quer ir logo de uma vez, quer se jogar, se lançar do avião e vamos que vamos. Vamos que vamos. É isso aí então, Kevin. Daqui a pouco a gente vai estar se vendo lá em cima, caindo a mais de 200 km por hora a 12 mil pés de altura. Preparado? Preparado. Aí, vamos que vamos, irmão. Bom salto pra nós. Valeu. E aí, Kevin? Da hora, mano. Tudo bem aí, irmão? Beleza. Quer ajuda pra levantar? Chega aí. Cê é louco. Chega lá do Brisa aqui, conta pra gente como é que foi. Ah, muito louco,
Aquela sensação, cara, você é louco. Fala aí, ferinha, como foi? Nossa, muito louco, mano. Curtiu? Demais, demais, mano. Toca aqui, parabéns pelo salto, nota 10, o primeiro dele. Valeu. Aqui, ó. Sensacional, valeu, Cotô. Valeu. Faz que esse doidão aqui, ó, São Paulo paraquedismo. Tem que saltar.